Detesto você. Opa! Estamos aqui em casa hoje, nós vamos fazer o banho da docinho, porque ela se fudeu na troca de pele dela, ficou toda retida. Dá um zoom aí na coitada. Eu não quero falar com bandeirantes, com ninguém na frente das câmeras, tá bom? Não, mas não esquenta, mano. Isso aí é bem normal, na moral. É? Fala então, porque... Filho. Acontece que nessa época do ano a gente tem menos temperatura, a gente usa muito ar condicionado, isso uhum. Seca muito o ar. E daí acaba acontecendo isso aí, não é tão anormal, mas a gente tem que estar de olho. Que... E aí a gente tem que corrigir isso aí, né? Esse daqui é o Chico. Olá. Chico Buarque. Trabalha com... Pode se apresentar aí, meu querido. Eu tentei. Oh, nossa! Minha Nossa Senhora! Não, eu sou o Chico, né, o Francisco da Morena, vulgo Chico, da Casa dos Bichos e... Nem eu sabia o nome dele. Oi? Nem eu sabia o nome dele, ele era Chico. Seu nome é Francisco? É. Tá bom. Bom, esquentemos aqui, o bagulho ficou quentinho. Tá quentinho. Pra cozinhar ovo, agora ela vai colocar lá e deixar ela lá, né? Não, pode botar tudo mesmo. Vê docinho. Docinho não tem porra nenhuma isso aí. Agora tapa, né? Olha, grava o bicho se contorcendo ali, todo se fudendo. Não quer tomar banho, né? Olha lá. F banho. Adeus, cheirinho de tabaco. Ai, ela tá tentando sair pros buraquinhos. É, não, é um tempinho, vai. Não solta assim, tipo, do nada. Passou uma hora, mais ou menos, ou duas. Pô, caralho, passou muitas horas. Papo de umas 4 horas. Deu assim, tempo de jantar. Nossa, deu tempo. Eu ia dormir agora. A gente tem que esquecer ela aqui. Vamos falar a verdade, hein? Esse salzinho aqui não é pra porra nenhuma, não, tá? Não é sal, é açúcar. Ah, é açúcar. Burro. Que ela é a docinho. Que piada merda. Isso daqui foi só pra segurar ela aqui dentro, porque o bicho é um demonizinho. Isso aqui é um aparelho de precisão. Que coisa mais fofa, gente. Bom, o Chico tá lançando o suco aqui, galera. Pra que eu, né? Eu só tô aqui pra fazer o rosto. Ó o cu dela aqui, saindo bosta. É o quê? Ela tava fazendo hidratação com o acarrel. Ah, né? Ela tava chupando pelo cu. Que deselegante. Né? Ó, tá saindo fácil agora, em boa parte. Ó, mostra aí, olha. Mostra aí. Antes que ela me morde. É, pronto, mordeu. Vou ter que dar uma ajudinha nela. Aí eu vou ter que, como é um bicho que morde pra caramba, mas tem que dar uma ajudinha. Ela. Mas. Você suave. Quer botar ela no sofá ali pra ficar numa superfície mais. Pronto, segura essa parte aí. E olha, ela tá comprida pra caramba, ó. Porra, ó. Ó, docinho. Ó, tá, galera. Tá maior que eu faço mesmo. A gente vai dar uma ajudinha aqui, né? Você quer fazer isso com algodão? Ou? Não, pode ser com o dedo, devagarinho só, sabe? O chão. Dedo não, dedo é foda. Dedo não, mão também não, pulso não, dá bote não, vai. Isso. Levanta ela qualquer coisa. Ela acha que ela tá no arbusto. É não, se livra do rosto e levanta pra cima. É, sabia que, tipo, muitas vezes eu tô conduzindo aqui, uma manipulação. Ah. E daí, com o bicho arborícola, você se sente confortável onde? Em cima. Fica assim. Aí ela procura algum outro lugar pra ir que não seja tua cara e nem te morder. É que o foda é que eu não sou muito grande, né? Então... É, tu é um arbusto mesmo. Eu acho que nem arbusto, acho que é maior que eu ainda. Né? De Natal. Eu acho que eu sou um cotoco cortado, não é? E agora, onde que nós põe essa porra aqui? Cobra esquisita do caralho. Como é que é? Deu bote nada, gurizada. A docinho já é docinho. Tive que vir eu amansar esse bicho aí, sai seu daí. Seu cu, que eu tô todo dia me fudendo com essa cobra. Filho da puta. Aí, ó. Puxa, é foda, né, mano? Puxa, dói pra caralho. Foda que é isso, né, mano? Você vai nos lugares que dói, sua puta. Respeita, moleque. Vai se fuder, te amo. Voltamos, galera, aqui, ó. Agora, vamos botar ela no provisório aqui, porque se eu botar ela lá no dela, depois eu mostro pra vocês. Amanhã eu mostro. Amanhã, depois, daqui a pouco aí, como que tá o terrário. Robinho, pedala, Robinho, galera. Ó, o pedal. Opa! Vamos pedalar, Robinho. O que foi, tá ligado? Pra comer as laricas dos outros. É, fica criticando, né? Que eu tenho Nutella aqui no armário, que eu comi pão ontem com Nutella, tá aí regaçando Nutella na colher, não? É, comendo. É que, tu jantou isso aí. Oi? Tu jantou isso não. Aí? Isso que... é larica. Larica o cara come quando não, tá olhando não, filme. Não, não, pera aí. A gente tem que... Não, isso aqui é não, comida. Não, tu não janta larica. Não, isso aqui é comida. Quando você tá com fome, você come alguma coisa pra passar fome, né? Sim, aquilo comida. É comida já. Não, pode ser que não. Sim, por que não? Tipo... Não, é uma larica. Por... Não é uma comida. Mas larica... Quando você come larica, você tá o quê? Eu tô com fome, eu penso, sei lá, em arroz, feijão. Não, mas larica é o quê? Larica é fome. Não, larica é aquele gostinho que tu vai tirar de guloso que tu é. Não. Aquele pensamento de gordo que tá lá no teu interior. Não, mas de jeito maneira, rapaz. Né? É uma vontade que você tem, tipo assim, pô, igual, eu me amarro em farinha láctea, por exemplo, me amarro. Outro, ó. Aí quando eu estou com fome, é, aí quando eu tô com fome, eu lamo. Ixi, isso aqui, ó, na tigelona. Eu faço um ovo mexido. Que ovo, amigo? Ovo mexido, você tem que pegar o óleo, a frigideira, depois tem que lavar a frigideira, assim, não sei o que, ou tem que quebrar o outro cara no jornal, assim. Aqui, nunca ó. Nunca escutou aquela musiquinha, comer, comer, para poder crescer, não sei o que.
Por isso tu é assim, caramba. Não, eu tive problema de crescimento na infância, deu um problema. Por isso, sério. Tu não escutava a musiquinha que eu escutei. Não, beleza. Esse aqui, ele é o marido dos nórdicos, dos vikings, né? Aqueles caras gigantes. É toda tua filha, é tu que vai pegar. Pra conter, só fazer assim? Pronto, ela me empresta essa outra parte do corpo e cada um fica com uma parte, com o setor. Melhor tu virar, ou eu viro pra cá, na real. Pronto. Daqui do pessoal já tirou tudo, né? Já quase não tem nada, na real. O que acontece? A gente tem que tapar. Eu fiz um bagulho, eu sou um animal também, né? Eu fiz um tronco ali dentro, porque eu queria fazer tipo uma parada deitada, pra poder talvez colocar tipo um isopor, pra usar de suporte, os caralho a quatro. Só que eu esqueci de tapar a porra do bagulho, e é uma cork bike. Então o que acontece? Eu botei uma cork bike que ela é inclinada... Ah, pera aqui, agora eu tô trocando de pele. Inclinada pra direita, assim, ela é assim. Uhum. E uma outra que ela é inclinada pra baixo. E virou tipo um ramo, sabe? Virou um caminho. Ela tá entrando aqui por cima. Um túnel pra ela. É, ela tá entrando por cima e ela tá ficando no meio. Então não tem como tirar ela dali. Então ela tava com essas peles presas porque não tinha como tirar ela daquela porra. Nem se eu quisesse meter a mão, não tem como tirar. Não, ficou massa pra caramba pra se esconder e nunca mais sair. Se esse era o intuito, ficou ótimo. Só que o objetivo era usar aquilo de toca, né? Não era pra ficar, tipo, ela lá pra sempre e acabou. Não tenho mais cobra. Tu vai ter que tampar esses buracos. Massa deixar uma toquinha pra ela, mas que tu tenha acesso, poder mexer no bicho. Isso aqui é correto, não tá nada errado. E o terrário no Tupperware também não é errado. Né? É mais fácil, mais prático pro manejo. Esse aqui é mais visual, é mais bonito, tem mais enriquecimento, fica mais legal de ver também. Mas enfim, agora a gente vai devolver ela pra... Não ficou nada, ela, né, na cabeça. Não, pra... capinha de olho não tinha. Opa. Puta. Que isso, rapaz? Esses outros túneis vão pra onde? Qual? Não, aquilo ali... No... Termina logo ali? É, ali termina e ali já começa outro, entendeu? Ali já é outra fita. Tchau, preguiça! Tchau, sujeira! Agora sim. Terra novo dela. Uhum. Vai pra casa, insuportável. Satanás? É você, Satanás? Ah, derrubando a porra do bagulho aí. Foi mal. Dali. Vai pra casa, guria. Vai pra casa, vai. Não vai mais entrar lá, não. Tem que socializar. Não pode ser assim. Aí derrubou tudo aqui, família. Ih, acho que... É isso, finaliza só. Tamo junto, gurizada. Esse foi o vídeo. Obrigado aí a todo mundo que... assistiu até aqui, obrigado aí ao Chico, valeu Chico, tamo junto, ajudando pra caralho aí, enfim, muito trabalho, valeu Euler, dá uma viradinha pra você aí, dá um oi, vira e se mostra. Mostra-te. Valeu, senão... vamos encerrar? Ô editor, eu vou pegar uma foto dele aí, você põe aí, beleza? Naquelas crocâncias. A pior que tu achar. Naquelas crocâncias, verdade. É isso, dá tchau, docinho. Ah, é isso aí, gurizada, deixa o like, se inscreve aí se você for novo por aqui. Se você gostou do vídeo, é isso aí, comenta. É nóis. Tamo junto.